Fala galera, beleza? Eu sou Caio Coutrinho, programador web. Estamos mais uma vez aqui para apresentar mais uma aula sobre Node.js, tá? Gostaria de agradecer imensamente você que está curtindo aí, dando joinha nos vídeos, né? Tenho ciência de que nós vamos ter com certa frequência aulas aqui. Eu espero poder, né? Sim, acontecer algum imprevisto, dar aulas todos os dias, né? Antes de mais nada, nós vamos falar hoje sobre timers, next, tick e bloqueio do event loop, né? Temos um pouco de conceito nessa aula e temos pouca prática. Infelizmente, essa aula é mais teórica, tá? Nós vamos ver ela na prática quando nós estivermos construindo nossos servidores. A gente vai usar servidores com protocolos bilaterais, né? Bem parecidos com Socket.io, né? Nós vamos criar um servidor TCP e um cliente TCP, e a partir dessas duas estruturas vamos criar uma aplicação, né? Um chat, né? Em CMD, ou seja, em CMD não, em Command Line Interface, tá? Em CLI, tá? CMD é Windows, pra lá. Beleza, deixa eu tirar esse cara aqui da frente, tá? Nós temos, né, funções no JavaScript, né? No JavaScript Runtime, você vai ver muito esse termo nos blogs americanos, que elas fazem com que seu JavaScript, né? Seus eventos sejam executados quando você quiser que eles sejam executados. Deixa eu só renomear esse cara aqui, tá errado. Next tick. Tá? Tava next break. Vou apagar o buffer. Vamos deixar só esse cara aqui. Beleza? Aí galera, quando você quer que determinado processo seja executado, né, com determinado tempo, se você não quiser que ele seja executado imediatamente quando sua aplicação ela carregar, no JavaScript você tem duas funções que fazem isso, né? Na verdade você tem uma função que faz isso, chamada de timeout, tá? Timeout ela vai em um determinado tempo executar a tarefa que você quiser, né? Tem uma técnica, né? Para quem programa com JavaScript no lado do servidor, do lado do cliente, no browser, no navegador, que determinada tarefa ela pode ser executada, né, quando ou outra tarefa ou outro evento for executado. Beleza? Você consegue fazer isso sem usar estrutura de controle, por exemplo. Você pode usar timeout para fazer isso, tá? É até um processo mais leve para você fazer isso. E bastante interessante. Você tem timeout. Deixa eu ver se funciona. Eu não vou precisar fazer a ligação desse cara, né? Hello. Timeout. Executar esse cara, beleza, ele executou após 1 segundo, certo? Como segundo parâmetro, você pode passar em milissegundos o tempo que você quiser que determinada rotina seja executada, né? Beleza? E você também tem o set interval. Interval.
Beleza. A cada um segundo, a MTL vai ser chamada, tá? Beleza, cara, eu quero sair desse loop, tá? Aqui você tem uma função que faz com que você saia do loop, que é a clear interval, tá? Como eu não nomeei essa função aqui, ela está sendo executada, ela poderia ser nomeada e ser passada para clear interval, tá? E ela simplesmente vai limpar a execução dessa função. É, set interval é bastante usada quando você quer notificar, né, que determinada coisa na verdade, ela é usada quando você precisa fazer uma rotina, por exemplo, no, na sua base, no, na sua aplicação. É, essa rotina essa que pode ser, sei lá, a limpeza de determinada área da sua aplicação, sei lá, a verificação da base de dados, se está sendo cadastrado direitinho, ou se algum dado escapou durante o processo, beleza? Esse tipo de coisas são bem comuns em desenvolvimento web quando se trata de arquitetura de rede, tá? Agora vamos ver um cara aqui que é bastante conhecido, né? Que é o Nextick. É um cara que é especificamente para o Node.js, beleza? A gente vai usar para fazer duas funções aqui para usá-lo como exemplo. Eu tenho que explicar uma outra coisa também para vocês. Galera, é o seguinte, toda vez que o nosso event loop, que você já sabe, né, é o cara que está lá em loop infinito, né, quando ele é executado, ele fica em loop infinito, aguardando que, sei lá, processos que estão na fila de eventos sejam processados, certo? Processo, uma tarefa, uma função, enfim, qualquer coisa que você, um I/O, por exemplo, sejam processados, ele vai armazenar ele, né, vai processar um a um e vai colocá-lo na fila de eventos que já foram processados, certo? Você tem uma situação que tem duas filas e um event loop processando elas, né? Toda vez que esse event loop é executado, nós chamamos essa execução de tick, beleza? De tic-tac lá do relógio. Pois é, quando ele é executado o event loop, a gente chama isso de tick. Ele geralmente é o Node e o ambiente de execução do JavaScript, eles são single thread, né? São event loops em uma single thread, certo? Em uma única thread, na verdade. Cada loop, quando ele é executado, né? Quando ele é processado, né? Ele é processado na fila de eventos. E nessa fila de eventos são anexadas suas respectivas funções callbacks, né? Função de pontuação, de continuação, né? Você lembra da função da aula de Continuation Passing Style? Você já deve ter ciência de como construir essa função, né? Certo. Quando esse evento é finalizado, o event loop ele anexa e processa os próximos eventos. Como eu falei, os eventos que estão na fila de eventos, eles são processados um a um no event loop e colocados em outras filas de eventos. Ah, Caio, mas existe uma situação, né, que quando você usar muita memória ou você usa muito processador através de funções, esse event loop ele é bloqueado, né? Ou seja, pode ser que ele seja bloqueado ou pode ser que ele não processe os outros eventos que você deseja que ele faça. Certo, eu até me adiantei, mas vamos testar esse código aqui
tá? Vamos estudar. E o next tick que tu falou, cara. Next tick, next tick. Meu Deus! Pera aí, deixa eu escrever logo aqui. Quase não sai. Next tick, beleza? A gente tem a pronúncia no inglês, a gente tem essa. No português a gente tem essa mania de falar os dois T's, né? Fica next tick, mas não é next tick, a pronúncia é next tick, tá? Então, você tem um T e tem outro T, uma consoante com outra consoante, você liga as duas e faz uma única pronúncia, certo? Next tick, esse cara aqui, ele vai imprimir, né? Ele tem o mesmo comportamento de timeout, né? Vai imprimir os eventos que estão aqui dentro, tá? Deixa eu botar aqui mais uma coisinha. Eu tô apertando o I e um monte de coisa aqui, mas que eu tinha apertado. Útil. Certo? Ele vai processar todos esses eventos, né? E depois vai processar o console log bar. Ele vai ser processado primeiro. Eu vou colocar aqui embaixo para vocês verem como é o comportamento de next tick, né, na prática. Beleza? Eu chamei, né? Deixa eu ver como imprimiu aqui. Foi tão rápido, eu tirei aqui do nada. Beleza? Apesar de eu ter chamado o bar por último, né? Foi isso. Apesar de eu ter chamado o bar por último, ele foi executado primeiro, né? Por quê? Porque os processos que estão dentro da função full, eles precisam ser todos executados para serem disparados, né? Next tick, ele vai executar, ele vai disparar o empty loop toda vez que determinado processo que já estiver sendo executado, sendo processado no empty loop, né? For terminado, for processado, tá ok? No caso, console log bar é o primeiro processo, tá? Vou chamar console log bar antes aqui pra gente ver o que acontece, certo? Mesmo comportamento, beleza? Ele é equivalente àquele timeout que eu falei aqui, tá? Do something a zero. Beleza? A gente não tem um delay, né? A gente só tem processos que precisam ser executados, né? E não precisam ser executados imediatamente. Eles precisam ser executados em fila, por exemplo. Beleza? Aqui no lado do cliente a gente tem esse pattern aqui. Ah, Kai, agora vamos fazer uma coisa que tu falou. De funções de intenso processo ou funções que usam muita memória, mas vamos ver aqui, vamos bloquear nosso event loop. Vamos. Blocking event loop. Yes. Tá, vamos usar next trick, next check. Não vai receber nenhum parâmetro. Ela vai ser um loop, né? Um loop, basicamente um loop infinito. Vamos quebrar o bagulho hoje, como é dia do rock, né? Eu só lembro só de Nirvana. Deu vontade de comprar em homenagem ao Nirvana. Nós vamos quebrar tudo hoje aqui. Tudo. Ah, Kai, por que que tu gosta? Tu não copia e cola os códigos? Tu gosta de digitar? Porque eu gosto de mostrar como a coisa é construída, saca? Next check. Ou próxima execução do event loop. Sim, senhores. Nunca mais falei sim, senhores, pra vocês.
Agora vamos criar mais um cara aqui. Vamos criar um set timeout, tá? A gente vai quebrar o bagulho. Ixi, o snippet não funcionou. Acho que é culpa do PT se o snippet não funcionar. Chamar ele de milissegundos. Vamos nomear essa função. Vamos chamar essa função de timeout, tá? Pra ficar nítido. Ah, cara, e as aulas ficam muito longas, não sei o que, não sei o que, rapaz. Tenha paciência, cara. Eu acho que é uma virtude de todo programador ter paciência. Então, vamos nessa, vamos executar e vamos quebrar o nosso grupo de eventos. Vamos quebrar hoje. Eu não salvei, tem que salvar primeiro, né? Quebrar, quebrou o bagulho. É, Next Stick. Viu? A pronúncia às vezes ela é tua inimiga, né? Vamos quebrar. Tá quebrando, show. Viu? Quebrou e não executou nem Next Stick e nem Timeout. Deixa eu só limpar a tela aqui do meu Vim, só para mostrar para vocês. Esse cara aqui não executou. Não executou. E esse cara aqui também não executou. Porque basicamente, né? Function N1, ele bloqueou, né? Bloqueou, na verdade, ele quebrou esse aqui que foi o Nirvana, o Kurt Cobain, né, da nossa aplicação. Foi o cara que quebrou. Foi o cara que quebrou o Event Loop, entendeu? Ele é o Kurt Cobain da nossa aplicação, tá? Vamos executar de novo. Eu vou mostrar para vocês, ó. Executei o código. Cadê? O N2, né? O next que era para imprimir tick, né? Cadê a função timeout, que era para imprimir depois de 1 segundo no console timeout? Beleza? Esse tipo de tarefa, né, que você tem que tomar muito cuidado quando você estiver fazendo seus IOs, né, seu IO no Node. Quase não sai, porque a garganta já tá seca. Eu não sei quanto tempo já passamos de aula. É que você tem que ter bastante cuidado na hora de trabalhar, certo? Evitar loops infinitos, né? E ev evitar no máximo, né? Não é evitar, mas tomar cuidado com funções que usam bastante recurso de memória, né? E funções que usam bastante recursos de processador, né? Funções de processamento, né? Que requer alta intensidade de processamento, na verdade. Galera, por hoje é só. Eu agradeço você pela sua perseverança, pela sua paciência. E tchau.